pregador, orador, catequista e líder social cristão, se converte no defensor leigo dos católicos de Guadalajara. A perseguição religiosa se torna aberta, cruel e sangrenta. Pelo fato de que foi aqui no Brasil, onde São Mateus Moreira, nosso padroeiro, nasceu, viveu e foi mártir, né, com todos os seus companheiros. E mostrando verdadeiramente o grande amor que esse mártir tinha à Eucaristia e a grande profissão de fé que ele fez. Salve São Mateus Moreira, alma te cantamos um hino, exclamou em seu último tormento, louvado seja o Santíssimo Sacramento. Perdectus ad vilam curit et magna voce clama. Age, veni, Pater. Cai idom autom ei venum tois, lacrimais autu. Pero, si da aquel niño con que usted lo llama, es solo un conjunto de células. No es así. That is to be a true Christian in society. It is to be a new incarnation of the Word in the secular life. A doutrina social, ela faz parte desse mundo do Chanting, da Igreja justamente porque exerceu seu ministério e ensinar aquelas verdades necessárias para a nossa salvação. Thank you.
Costa, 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 para, bora, bora, bora. Estica o braço, estica o braço, estica o braço. Falta mais dois. Vai, Adson. Falta mais dois. Vê se isso. Boa, garoto, rapidão, rapidão. Galera. Dois. Gatinho. Quem pertences? Pois que sempre em dar me vences, sem dúvida teu sou, com tudo o que me dispenses. Se queres firmeza e luz, como o Padre Pedro Dias, segue ao Salvador Messias, tu, Senhor, que decidiste dar-me graça e forte amor, pelo qual me preveniste. Os que mortos veneramos o seu Deus, não sendo sequazes seus, que ganhamos? Os que as vis honras do mundo desprezaram e as desonras abraçaram como cruz, estes, com o seu bom Jesus, já da morte triunfaram, sem nenhum temor entraram para a vida que esperamos. Por 1.480 pontos, o Beata Mercedes.